Fala galera, firmeza, Chapax aqui trazer mais vídeo. Bom galera, trazer pra vocês rolê e fuga. Na verdade não é rolê e fuga, né mano? É fuga na polícia, rapaziada. Ou fuga entre amigos, né? Mas o meu título é fuga da polícia, belezinha? Rapaziada, já deixa aquele likezão pra fortalecer. Comenta nesse vídeo aqui qual seria a próxima moto pra gente poder trazer no próximo fuga aí pra vocês, beleza? E dessa vez eu vou trazer uma raridade, rapaziada, que é a 7 Galo, mano. Quem conhece da moto 7 Galo, que é a Honda 7 Galo. Essa moto aqui foi um sucesso, se eu não me engano, nos anos 90, rapaziada. Se liga só, mano. Olha isso aqui. Que bagulho braba, rapaziada. Quem forneceu essa moto aí foi o Mateuzinho, que é o MK. Dá um salve aí, MK. Só um salve, meus parceiros. Daquele jeito. E quem tá ali também é o Dias. Dá um salve aí, Dias. Boa. Galera, quem vai estar no comando das polícias agora vai ser o MK59D e o Dias. E eles vão tentar prender a gente, né? Que vai ser muito difícil, tentar, né, rapaziada? Não, né? Tentar não, né? Vai derrubar o cara, velho. Para. Meu parceiro, nós tá de 7 galo, xará. Aqui é fuga, meu parceiro. Meu parceiro, você vai fazer igual o mano lá do vídeo lá, o Mario 7 galo. Vai vir acelerando a milhão, ah, bum! Vai explodir o motor no seu pé. Não vai, aqui bagulho é essa daqui, meu amigo, ó. É carburada, certo? Vamos lá então, rapaziada. Deixa nos comentários se a gente vai conseguir dar fuga ou não. E naquele modelinho, já sabe, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, né? Peraí. Aquelas regras básicas. Cai da moto, não tem nome no personagem, como vocês estão vendo. E não tem também a parte do mapa. Ah, falando em cair da moto, mano, eu acho que eu tô com bagulho de cair. Pera aí, deixa eu até dar uma verificada aqui. Ah, lá, falei, ó. Sabia, dá um chute em mim aqui, cara, só pra poder verificar aqui. Já tá roubando já, né, o lado. Não, eu já tinha... Começou, ó, aí, ó. Já. Beleza, tinha lembrado porque eu desativei, rapaziada, pra gente poder gravar o Vida Real, tá ligado? Mas agora sim, ó, deixa eu mostrar pra vocês da policial também, né, dos policiais, peraí. Toma, ó, dia sou de berço e aqui tá MK. Você não foge não, desgrama. Ó, ó, ó. Toma aqui. Ó, que isso, ó, não quer cair não. Você sai. Sai. Ué, não quer cair não aí, pagou de louco, que dias? Trip, não, aqui nós é forte, tem que dar uma bicuda forte, né? Mas o que acontece, rapaziada, é que aí, ó, a Tiger, ela tem um probleminha. A física dela. É, a gente descobriu, eu pelo menos descobri isso agora. Você viu, eu só consegui derrubar ele batendo na parte de trás da Tiger. Se eu bater no meio aqui, ele não cai, tá ligado? Mas é ideia de menos. O importante é que se ele bater em alguma coisa, ele vai cair. A gente fez o teste, olha lá. Aí, ó, bateu, ele vai cair. Então é isso que é o importante aqui pra gente. Vamos lá então, rapaziada. Fuguinha. Eu não vou falar muito, galera. Eu tô com a garganta infeccionada. Acabei pegando friagem aí. Aí não ficou muito legal, não, mano. Mas vamos lá, hein? Estão prontos aí? Marcha. Então vai, mano. Tem que tomar uma distância desse daqui. Não é que eu falar 3, hein? Lembrando, melhor de 5, rapaziada. Quem fizer os primeiros 3 pontos, vence. Beleza? Pode ir? Vai. 1, 2, 3 e valendo. Vambora, ó. Os caras tá vindo, rapaziada. Ó. Toma. Turbo boca bruta. Ó, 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 ó. Nossa, nossa. Já fui. Ai, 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 ai. Ah. Pressão. Boa, MK. Isso aí, filho. Você deu tá a pressão que ele peida. Não é, viado. Quando você caiu, eu joguei pro lado e o MK me empurrou. E eu não caí porque ele me chutou. Eu caí porque eu bati na parede, velho. Então, pressão, filho. Caraca, tremeu rapaziada. Aí. Eu achei que nós já ia começar a ganhar, mas tá 1-0 pra polícia, mano. Você é louco. Vai pagar a coca, hein? Nossa, tô no problema, velhinho. Cê é louco. 1-0, rapaziada. 1-0 pra polícia. Nossa, a moto amassou tudo aqui. Caraca, ela tá amassando essa moto aqui. Não sabia que essa moto amassava não, viado. Olha a moto aqui. É antiga, né? Caraca, que brisa. É de ferro. Vamos lá, então. É no 3, hein? 1, vai embicar já, então, 2, bora. 3. Vambora, rapaziada. Agora não pode vacilar, não, mano. A gente perdeu uma grande chance ali que era o Dias batendo, ai, tá ligado? Vou chamar uma viatura aqui também, ó. As ideias do bagulho. Chamou um reforço. Ó, outra viatura aqui. Mais que fizeram isso aqui, velho? É o que tá acontecendo aqui, tio? Ativou 5 estrelas. Então passa a batida despercebida aí, meu parceiro. Você é louco. Ele, cara. Acompanha, vai acompanha. Vai ser fácil, aí. Ó, ó. Quase se matou aqui. Quase. Essa aí, PDS, filha da mãe. Caraca, rapaziada. O bagulho tá milhares, mano. Que isso, mano? Nossa, batida. Caiu? Aê, um já foi, rapaziada. Agora só a gente manter o controle aqui, hein? O MK tá vindo aqui na cautela. Vai falando em você tá, MK. Vou deixar de você tá. Acompanhar a sexta. Tamo aqui atrás dessa construção aqui. Ficou bom, hein? Ficou bom pra caralho, Dias. Ó. Um policial quase foi reto, hein, meu parceiro? O problema é que essas XT, essas Tiger do caramba anda demais, velho. Pelo amor de e Deus, velho. E aí, Billy, cadê o aqui C, aqui no filho? Vermelho, aqui no vermelho. Aqui. Vermelho? Ó, tentou dar pesada. Achei, nossa, achei. Você... Que isso? A maldade do homem, ali, ó. Ai. Eita, nossa, mano. Até que ele explodiu, parça. Que é isso, mano?
Aquele ali não consegue pegar o carro mais não, morreu. Tamo aqui subindo pro banco. Vem na maldade, velho. Caraca, rapaziada. Bomba. Correio. Posicionaram aqui lá no meu grau que você manja. Aonde? Aqui, ó. Tá aqui, no correio. Ah, mas tá entrando nesse beco que a viatura não entra. Vem com a viatura aí, meu parceiro, vem. Tá nessa região aqui, o Matheus. Tô olhando. Caraca, mano. Tá funcionando aqui. Eu olhei pra trás, viado, só vi a Tiger só, blau, explodindo. Morreu, viado. Não tem o que fazer. É um policial só. Você é louco. Nossa, mano. Você é louco, rapaziada. Essa fuga foi insana, hein, mano. Ai. Tem coisa ainda, filho. Vai ficar nos becos, certeza. Tá, parça. O problema é quando vocês pegam carro, mano, que já era, velho. Se eu pegar becos então, e vielas, eu sumo, velho. Você desaparece. E aí, já era? Bilão, acho que já era, Bilão. Foi pior que eu vi ele entrar nesse beco aqui, mano. Lazarento. Já era? Já era. Vai, um a um, hein, rapaziada. Empatamos. Toma. Deu sorte, né? Cadê vocês? Olha aqui, ó. Ih, mas foi de baixo, mano. Essa aí, rapaziada. Eu tava no acompanhamento a pé aqui, ó. Tô indo subir com a pé aqui. Vacilão, não pode, hein? Mano, quem disse? Ó, rapaziada. Empatamos, então. 1-1, fechou, mano? Vamos achar outro ponto aqui pra gente poder dar continuidade, hein? Vambora. Bom, rapaziada, estamos aqui na segunda etapa, né? Lembrando, tá empatado o time aí. 1-1. Polícia 1 pra gente. Fala aí, meu parceiro. Vai a terceira etapa. Mas... É a terceira? Ah, é a terceira já, verdade. A primeira vocês fizeram, eu fiz a segunda, agora é a terceira. Vamos lá então, no 3, hein? 1, 2, 3. Você é louco, já peguei um canto aqui que ficou horrível pra gente fazer curva, hein, mano. Os policiais já vêm, essas motos deles aqui andam demais, mano. Pelo amor de Deus, cara. Não dá não, mano. Olha isso aí. Nossa senhora, quase bati diferente com o maluco ali. A Goldwing ali. É que aqui o único jeito da fuga. Nossa, o policial. Caraca, o carro jogou na minha frente ali, velho. Sai! Sai! Sai, lixo! Sai! Caramba! Ai. Pega a pista. Vou nada, não sou louco? A moto não anda disso não, fi. Vou nada. Que isso, velho. Pra que essa agressividade? Eu preciso dos becos vielas, mano. Sai! Não, fi. Toma, pesada, louco. Caraca, mano. 2-1 pra eles, rapaziada. Nossa, 7 galos não dá nada, velho. Pelo amor de Deus, não dá pra pegar. Era um monstrão. A relíquia, cadê? A relíquia acho que só andava na época mesmo. Porque... Ah, é. Ficou no tempo dela. Ah, ficou no tempo dela. Então vou voltar nas origens pra pegar as mobiletes então, parceiro. Nada, sério? É isso aí, rapaziada. 2-1 então pra polícia, mano. Infelizmente não deu muito certo essa daqui. Mas vamos tentar empatar aí e tentar virar depois, hein? Vambora. Bom, rapaziada, já estamos aqui novamente, beleza? Estamos aqui na próxima praia. Vamos iniciar o processo aqui agora. Vamos tentar empatar pra gente poder vencer. Se não, se eles vencerem agora, já era. Aí vai ser 3 a... Não vai empatar não, xará. Você sabe que não vai. Parceiro, você respeita a 7 galos, xará. Pode ir? Vai no 3, hein? 1, 2, 3, valendo! Vambora, rapaziada. Aí deu problema, mano. Ó. Um já foi, o outro virou. Toma cuidado aqui, ó. Nossa senhora. Ó, vai reto aí, meu parceiro. É poucas. Meu Deus do céu, velho. Tá dando maior pressão aqui, lá ele. Só no acompanhamento, ele vai te matar sozinho, Matheus. Tá suave. Caso o policial se matou ali, viu? Fala pro senhor, parceiro. Pega a pista aí. Não vou, a bola não anda, rapaz. Pega a pista, parceiro. Vou nada. Caso eu chutei o Matheusinho. Cai. Aí. Caiu? Sai! Nossa! Meu Deus do céu. Quase. Quase que eu fui. Tamo aqui, ó, cemitério, mansão Playboy. Quase caiu também. Caraca, um policial já foi, rapaziada. Falta só mais outro, mano. Você é louco, a adrenalina tá a milhão, velho. Passando aqui no hotel. Toma aí, ó. Vai atualizando aí. Aqui perto da casa do Michael. Tamo aqui na Paulista, aqui na principal. Tequila. Tô só acompanhando pra você chegar. Filha de uma égua. Nossa, não acredito, mano. Foi de berço.
foi de berço, rapaziada. Você é louco, mano. Tá amarrado, velho. Quem desceu ali, velho? Isso aqui? Ai! Aqui, Matheus! Não! Ai, caiu! Mano, você ia dar o maior pele da sua vida agora, meu Deus. Eu sei, mas essa porcaria foi pro lado. Você tá me entendendo? Aqui, a moto... Você tá me entendendo? Aqui, viado. A moto fundiu, viado. Aqui. Estourou o motor da bomba. Mano, você ia sumir aqui, mano. Nunca mais ia te ver. Nossa, passa ali, mano. Rapaziada. O que eu arrumei da minha vida? Eu bati naquela porcaria. Se eu tivesse caído, eu ia entrar aqui, mano. Nunca mais o Dias ia me ver, rapaziada. Nunca. Puta merda, mano. Nossa, mano. Mano, mas você me deu um pele bonito ali, viu? Eu fingi que eu ia virar você. Você fingiu que virou, eu fui na sua bala e você tirou. Só que quando eu fui tirar, eu bati num poste, na caixa de luz. Nossa, rapaziada, que merda, agora mano. Agora você pode levantar a mão e ficar, tá preso. Já era. Já entra ali no porta-mala. É isso aí, rapaziada. Infelizmente, não deu muito certo com a Sete Galo. Quase, mano. Se não fosse um erro meu ali, olha o jeito que a moto ficou. Ali, eu fundiu com a parede, mano. Tá ali, ó. Vai ficar ali. Virou patrimônio. É isso aí, rapaziada. Comenta aí qual seria a próxima fuga. O bagulho é embaçado. Não é igual jogar contra ele no PC, não, rapaziada. O bagulho é tenso, mano. Mas é isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui!